Matsuda na sua casa. A Fazenda Santa Bárbara, na cidade de Brumado, na Bahia, recebeu a nossa equipe. Daniel é médico veterinário da Matsuda, na Bahia. Um momento importante que a gente fez um bate-papo bacana com os produtores aqui da região de Brumado, né? Essa proposta nossa do Matsuda na sua casa, de realmente trazer a informação de uma forma bastante simples que eles possam entender, mas embasado em muita ciência e muita tecnologia. Isso é a Matsuda, sempre junto ao homem do campo, sempre junto ao produtor, para que possa alavancar a nossa pecuária. O zootecnista e gestor comercial Vinícius destacou a importância e o objetivo deste evento. O objetivo é, após toda essa apresentação, mostrar a aplicação, né, a execução. Mostrar o quanto é prático, básico e fácil a gente fazer o trivial, né, para colher os resultados. E o objetivo de toda a empresa com eventos como o Matsuda em sua casa é, além dos casos de sucesso que a gente tem, aqueles produtores que a gente trabalha, através dele mostrar toda essa prática para as fazendas em volta, né, para a comunidade, no qual a gente pode fazer os resultados acontecer de uma maneira mais prática. Dona Nada Milde esteve presente e conversou com a nossa equipe. Ah, eu gostei muito. Passei a tarde com as pessoas aqui, com os representantes, e gostei muito da palestra. E eu aprendi muito. Aí eu dou nota 10 para a Matsuda, porque ela não está preocupando a vender, ela está preocupando as explicações e como que é, né? Então, para mim foi ótima. Gostei. Adorei muito a palestra e estou vendo que ela não está o interesse de vendas como o interesse das produções que a gente vai ter pelos produtos. O pecuarista e anfitrião do evento, seu Genival, ficou feliz e motivado com esta iniciativa da Matsuda. Primeiro é agradecer a Matsuda, né, por esse dia de hoje. E também dizer o seguinte, foi um dia importante para nós. Nós adquirimos muito conhecimento, uma troca de experiência válida. E assim, eu vejo que essa falta desse conhecimento nos atrasa, né? Então esse novo momento da Matsuda, levar até o homem do campo, aquele homem que está produzindo, aquele homem que está criando, isso fortalece o homem e também, não só fortalecer, mas fazer com que ele se anime, né? Aqui hoje eu senti, né, pelas pessoas que me agradeceram por estar aqui, pelo convite que eu fiz, dizem, Genival, como eu aprendi aqui hoje? Então não foi só eu hoje aqui saí carregado de conhecimento. Então eu ia agradecer toda a Matsuda, a equipe Matsuda, e dizer assim, que isso tem que acontecer mais vezes. Henrique é nosso representante na região. Matsuda em sua casa, ele tem esse conceito de aproximar a empresa do pecuarista. Hoje, aqui à tarde, na fazenda Santa Bárbara, tivemos essa oportunidade, onde o anfitrião, o Genival, ele nos concedeu essa oportunidade, convidando alguns amigos, alguns vizinhos, a sua equipe de trabalho, e onde o Daniel Best, médico veterinário, juntamente com o Gabriel Fernandes, nos proporcionaram um momento de interação, um bom bate-papo, de grande valia, de grande aprendizado. Gabriel é engenheiro agrônomo da Matsuda, na Bahia, e também palestrou no evento. Trouxemos, através do departamento técnico, informações específicas e especializadas referente a cultivares de pastagens, de gramíneas que sejam adaptadas a ambiente de semiárido e também a produção estratégica de alimentos para o período de seca, mais especificamente a silagem. Então tivemos aqui um público ávido por informações, por conhecimentos e podemos aqui, nesse caso, trazer alguma informação que colabore para eles, para que eles tenham uma pecuária mais produtiva nessa região, que é bastante desafiadora. Matsuda, quem usa não muda. Matsuda.